Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Mais uma vez queremos acolher todos vocês, romeiros, romeiras, peregrinos de Nossa Senhora, que estão aqui no santuário. Também o nosso abraço fraterno a vocês que acompanham através da TV Aparecida e rezam conosco da sua casa, aí do seu trabalho, onde você estiver, que Nossa Senhora interceda sempre por vocês e coloque aqui no altar do Senhor as suas intenções, para quem você gostaria de rezar nesse domingo que nós estamos celebrando a solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. Domingo que vem já faz parte da liturgia do Advento, em preparação para o Santo Natal. Então vamos, ainda dá tempo de a gente colocar nas mãos de Deus as nossas intenções, rezar por aquelas pessoas que pediram as nossas orações. Celebramos o Cristo Senhor de todo o universo, Redentor da humanidade, que não teve palácio nem poderes na lógica do mundo. Seu trono foi o Calvário, a cruz que ele abraçou com a inteira gratuidade de seu amor. Um Deus que fez o bem e ganhou a ingratidão dos homens. Ao extremo, ele nos ofereceu até a sua vida. Longe dele não há salvação, nem felicidade e nem realização humana. O Cristo é modelo de como devemos ser. Ao mesmo tempo, é nosso Deus, Senhor e Salvador. Eis o Senhor do Universo que nos pede para que escutemos a sua voz. Com esses pensamentos, vamos ficar todos de pé, cantar bem bonito o nosso canto de entrada, iniciando a nossa celebração. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei. Ele é o Rei da Glória, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei da História, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei do Universo, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei Eterno, nosso Senhor e nosso Deus. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei. Ele é o Salvador, nosso Senhor e nosso Deus. É o Rei Libertador, nosso Senhor e nosso Deus. De Deus Pai, o Filho amado, nosso Senhor e nosso Deus. É o Verbo encarnado, nosso Senhor e nosso Deus. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva o nosso Rei.
preside a nossa Eucaristia, Padre Eduardo Catalfo, missionário redentorista, reitor deste santuário. Os concelebrantes vão se apresentar dizendo seu nome e de onde vieram. Sou o Padre Antônio Moraes de Oliveira, do clero arquidiocesano de Belém. Também sou administrador pastoral de uma área missionária Nossa Senhora Maria, Mãe da Igreja. Estou aqui com um grupo de 8 pessoas. Sou o Padre Afonso, missionário da Sociedade Missionária da Boa Nova e sou pároco da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e Sete Queda, diocese de Naviraí. E estou com 2 ônibus também de Romeiros. Padre Agostinho Frasson, missionário redentorista de Aparecida. Padre Francisco das Chagas Martins, sou da Arquidiocese de Fortaleza. Estou aqui com um grupo peregrinos de em torno de 30 pessoas. Padre Ulisses, trabalho aqui neste santuário. Queremos acolher também o Padre Rubens, que faz presente aqui, concelebra também essa Eucaristia. Acolher também os nossos ministros extraordinários da Eucaristia, nossos ministros visitantes, pessoal lá do coral, da música, toda a Assembleia reunida aqui no santuário. E o nosso abraço fraterno e carinhoso a todas aquelas pessoas que rezam conosco lá através da TV Aparecida, dos aplicativos do santuário, na sua casa, estão unidos conosco. Vamos acolher a todos e a todas com a salva de palmas bem bonita. Bem-vindos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão santificadora do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Já na primeira hora da nossa celebração, e sempre com muita confiança em Deus, nos colocamos diante do Senhor, a quem suplicamos o perdão e a paz. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, cheio de ternura e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus, lá nos céus, e paz. Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhe nossos pedidos. Sois o Santo, o Altíssimo Senhor, o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Oremos. Nós rezamos por todas as intenções que foram pedidas para o dia de hoje e, de um modo muito carinhoso e especial, nós rezamos pelos mais de 100 mil peregrinos que visitaram hoje Nossa Senhora e o seu santuário. Neste domingo, mais de 100 mil pessoas estiveram aqui em Aparecida. A nossa prece carinhosa por você, querido devoto de Nossa Senhora. Rezamos também por Érica e Ázige no seu aniversário natalício. Desejamos a você, Érica, vida longa, vida feliz. Em ação de graças, rezamos também pelos nossos amigos muito queridos, Paulo Leuze, Dione e Alexandre Glucher, suplicando abundantes bênçãos de Deus. Deus eterno e todo-poderoso, que quisestes restaurar todas as coisas em vosso amado Filho, Rei do Universo, concedei benigno que todas as criaturas, libertas da escravidão, sirvam a vossa majestade e vos glorifiquem sem cessar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra, ouvir o Senhor. Cristo é a Palavra que se fez carne, se fez humano entre nós. O Divino veio viver em nossa realidade, menos o pecado, para também divinizar o humano. Eis a Palavra encarnada. Ouçamos. Leitura da profecia de Daniel.
Continuei insistindo na visão noturna, e eis que, entre as nuvens do céu, vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, revestiu-se de poder e de esplendor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Vós firmastes o universo inabalável, vós firmastes vosso trono desde a origem, desde sempre, ó Senhor, vós existis. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Verdadeiros são os vossos testemunhos, refúgio a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Leitura do livro do Apocalipse. Jesus Cristo é a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra. A Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. A Ele a glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens e todos os olhos o verão, também aqueles que o traspassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. É bendito aquele que vem vir. Que vem vindo em nome do Senhor, e o reino que vem seja bendito, ao que vem e ao seu reino o louvor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Santo Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pilatos chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Está dizendo isto por ti mesmo, ou outros te disseram isto de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim? Que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é este deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nossa saudação e carinho a todos vocês, queridos devotos, peregrinos, romeiros de Nossa Senhora. A nossa saudação para você aí de casa, que nos dá esse privilégio de fazer parte da sua família, de entrar na sua casa para repartir e multiplicar as abundantes bênçãos de Deus. Diferente do ano civil, que termina sempre no dia 31 de dezembro, o ano litúrgico da Igreja vai terminar nesta semana. Hoje, a solenidade de Cristo Rei marca o último domingo do ano litúrgico. Encerra-se assim o ciclo que nós vivemos. Ciclo litúrgico que celebra no seu centro o mistério da morte e da ressurreição de Jesus, mas que em todos os domingos do ano celebra também o mistério de Deus na vida da Igreja, o mistério de Deus na vida de Cristo. E ao final deste ano litúrgico, o nosso coração se dirige a Jesus, o Rei do Universo. Não sem razão, a liturgia da Igreja escolhe encerrar o ano litúrgico nos fazendo olhar para Jesus, o nosso Rei, o Rei do Universo. E quando nós ouvimos essa expressão de rei, de reinado, de realeza, o pensamento nos traz muitas imagens. Não é difícil imaginar que logo pensamos em castelos, em príncipes, em tesouros, mas com Jesus não é assim. Quando falamos do reino de Deus e quando falamos do reinado de Jesus, nós pensamos na cruz de Cristo. Por isso que as leituras de hoje, todas elas, ao exaltar o poder, a glória, o reinado de Jesus, as leituras nos fazem olhar para o verdadeiro trono do Senhor, que é a sua cruz. Não sem razão, no Evangelho de hoje, ao responder à pergunta de Pilatos, Jesus responde com todas as letras: Tu o dizes, eu sou rei, por isso nasci, por isso vim a este mundo, para testemunhar a verdade. Observem que a primeira chave de leitura para entender o reino de Deus e a realeza de Jesus diz respeito à verdade que é sempre fruto da justiça, a verdade que sempre provoca e propõe
a fraternidade, a partilha, o bem comum. Jesus, ao longo de toda a sua vida pública, falou de muitos assuntos. Se a gente percorrer desde a primeira até a última página dos evangelhos, nós vamos perceber que são muitos os temas, os assuntos sobre os quais Jesus ensina, prega, fala, mas não é exagero dizer que o reino de Deus é o tema principal da pregação de Jesus. E quem de nós não se recorda das belíssimas parábolas do reino, histórias através das quais Jesus explica o sentido mais profundo do reino de Deus, seja naquela imagem do fermento que, uma vez misturado à farinha, vai dando leveza à massa, seja através daquela imagem de um grão de mostarda pequeno, do tamanho da cabeça de um alfinete, que se transforma numa árvore, num arbusto frondoso, onde na terra de Jesus, lá no mês de abril, quando é primavera, os pintassilgos encontram lugar para fazer ninho. Quem de nós não se lembra da imagem bonita do reino de Deus como um grande tesouro, um tesouro de valor inestimável, escondido, enterrado no campo, que é encontrado por alguém que é capaz de vender tudo aquilo que ele possui para comprar o terreno onde está o tesouro? Quem de nós não se lembra da imagem bonita do reino de Deus prefigurada sob aquela pérola de valor inestimável? O reino de Deus sempre nos recorda a justiça, a ternura, o perdão, a misericórdia de Deus. Por isso que não poucas vezes o reino de Deus é comparado por Jesus a uma grande festa, a um banquete, a uma mesa farta, uma mesa para a qual todos somos convidados. Com imagens bonitas e fortes, Jesus vai construindo essa imagem bonita do reino de Deus. E ele mesmo nos faz o convite nas palavras do Evangelho de São Mateus: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas virão por acréscimo, como graça, como dom de Deus. Mas no Evangelho de Marcos, que nos acompanhou durante todos os domingos deste ano litúrgico, logo no primeiro capítulo, nós encontramos uma referência muito bonita ao reino de Deus nas palavras de Jesus. Ele vai dizer no capítulo 1: o tempo já se completou, o reino de Deus está próximo, convertei-vos e crede no Evangelho. Com uma única frase, São Marcos resume o sentido mais profundo da pregação e do anúncio de Jesus: o reino de Deus, reino de justiça, reino de consciência, reino de verdade. A primeira leitura, na profecia bonita de Daniel, nós temos um prenúncio daquilo que o próprio Jesus assumiu na sua vida pública: ele é o Filho do Homem, ele é a certeza de que toda a nossa humanidade, toda a nossa vida nas mãos de Deus e no seu reino sempre vai encontrar as melhores opções e oportunidades de vida plena, de realização, de alegria. Isso nos motiva nós cristãos, que de ciclo em ciclo vivemos a alegria de construir de fato um mundo melhor, um mundo mais humano, um mundo mais feliz para todos. Mas quando Jesus se refere ao reino de Deus, ele deixa claro que esse reino está sempre ao alcance das nossas mãos. O reino de Deus não é algo longe, distante, num futuro longínquo, não. O reino de Deus já está entre vós, diz Jesus. O reino de Deus começa quando somos capazes de olhar o outro como um irmão, como um amigo, nunca como um adversário,
como um opositor, como um inimigo. O reino de Deus começa quando somos capazes de partilhar o pão e a vida. O reino de Deus começa quando nós somos capazes de abrir espaços para Deus no nosso coração, no nosso cotidiano, na nossa casa, na nossa família. Por isso a igreja celebra hoje essa solenidade bonita de Cristo Rei, Rei das nossas vidas. E neste reino, o próprio Jesus diz isso também no Evangelho de Marcos, as crianças, os pequenos, simbolizam aqueles que já estão prontos para participar deste reino. Jesus reúne ao redor de si as crianças, os pequeninos, dizendo que eles são sinais, sinais que nos motivam, que nos incentivam a viver também a doçura, a singeleza, a gratuidade, para que tenhamos de fato condição de viver felizes esse reinado, reinado de misericórdia, reinado de justiça. O Evangelho de hoje nos faz lembrar de uma hora muito difícil na vida de Jesus, a hora do seu interrogatório, a hora da sua paixão, da sua morte, mas é sempre a cruz de Cristo, o sinal de um reinado para o qual todos nós somos convidados, porque a cruz vai sempre simbolizar a esperança de uma vida nova, de uma vida que não se mancha nem murcha, numa vida que é reservada para todos nós neste reino, no reino de justiça e de misericórdia. Que Nossa Senhora, Rainha e Padroeira do Brasil, nos acompanhe nesta caminhada bonita na direção do reinado de Deus, reino de justiça e de consciência. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos, pois, ao Senhor Deus da vida as nossas preces, e após cada invocação, nós vamos rezar juntos, dizendo: guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. A Igreja é sacramento do reino. Para que ela seja fiel e humilde servidora, e nosso povo tenha vida abundante. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. A Igreja é servidora em seus membros, pelo Papa, bispos, presbíteros, diáconos e ministros, para que anunciem com fervor e vigor o Evangelho libertador e redentor. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. A ética e a vida devem reinar no mundo. Fazei que a sacralidade da vida seja respeitada e aconteça o compromisso ético em todos os segmentos da sociedade. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. O cristão leigo é fermento no mundo, para que os leigos, sendo chamados a tão nobre missão, a realizem com entusiasmo e alegria. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino.
Fazei florescer no coração dos peregrinos de Nossa Senhora a bondade materna de Maria. Guiai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Pai Santo, nós vos agradecemos porque nos destes vosso Filho, Rei do Universo, para nossa redenção. Confirmai-nos todos na presença, na pertença a vosso reino. Por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. O Pai nos ofereceu seu único Filho, que entregou sua vida pela nossa redenção. Diante de tão grande pobreza do Pai, o que podemos lhe oferecer? Podemos oferecer o que vai romper nosso egoísmo e nossa ganância. Nós vamos oferecer aqui no altar do Senhor o pão e o vinho que irão transformar para nós no corpo e no sangue de Cristo. E você que está aqui no santuário também pode fazer o seu gesto concreto, colocando as suas ofertas aí nesses cofres que se encontram ao longo dos corredores. E você que está em casa também pode fazer a sua oferta usando esse QR Code que aparece na sua tela ou ligando para nós no 0300-210-1210 e fazendo a sua oferta. Enquanto ofertamos, cantemos. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador. Recebemos foi de graça e com amor. O homem que trabalha faz a terra produzir, o trabalho multiplica que nós vamos repartir. O homem que trabalha faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons que nós vamos repartir. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Oferecendo-vos, Senhor, o sacrifício que reconcilia a humanidade convosco, pedimos humildemente que por vosso Filho sejam concedidos a todos os povos os dons da unidade e da paz. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com óleo de exultação ungistes vosso Filho unigênito, nosso Senhor Jesus Cristo, sacerdote eterno e Rei do Universo, oferecendo-se a si mesmo no altar da cruz como vítima pura e pacífica, realizou o mistério da redenção humana. Depois de ter submetido ao seu poder todas as criaturas, entregará a vossa imensa majestade um reino eterno
e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por isso, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos,
porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro e aqui convocada no dia em que Cristo, Rei do Universo, venceu a morte e nos fez participantes da sua vida imortal. E que ela cresça na caridade, na unidade, em comunhão com nosso Papa Francisco, com nosso Arcebispo Dom Orlando, os bispos das nossas dioceses e do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos, todos os ministros e missionários do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com seu esposo, o glorioso São José, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Guiados pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vossa o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
momento da comunhão. Você que vai receber a Sagrada Comunhão, procure aproximar aí ao longo dos corredores, que os ministros estarão distribuindo a Sagrada Comunhão. Assim que você comungar, procure comungar na frente do ministro, depois afaste um pouquinho, dê lugar para que outras pessoas também possam aproximar e receber a Sagrada Comunhão. E você que está em casa também, faça a sua comunhão espiritual, fale com esse Jesus que mentalmente você vai colocar na sua vida e na sua família, no seu lar. Enquanto comungamos com toda a fé, com todo o amor, cantemos. Um rei fez um grande banquete, o povo já foi convidado, a mesa já está preparada, já foi o cordeiro imolado. Um rei fez um grande banquete, o povo já foi convidado, a mesa já está preparada, já foi o cordeiro imolado. Eu me sinto feliz perto de Deus, em achar um abrigo no Senhor. Eu agora estarei sempre com Ele, pois me veio trazendo pela mão. Um rei fez um grande banquete, o povo já foi convidado, a mesa já está preparada, já foi o cordeiro imolado. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Momento de ação de graça, você agradecer a Deus por esta oportunidade de estar aqui no santuário, na casa da mãe, participar dessa Santa Eucaristia, receber Jesus na comunhão e agradecer o dom da vida, da sua Romaria e tudo mais que a gente recebe de todos os dias por intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Passamos um pequeno instante de silêncio, cada um fazer o ato de agradecimento e agradecer a Deus por estar aqui no santuário. Oremos. Saciados com o alimento da imortalidade, nós vos pedimos, Senhor, que gloriando-nos de obedecer aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje é dia 24 de novembro. Há exatamente daqui a um mês, com toda a igreja, vamos celebrar o Natal de Nosso Senhor Jesus Cristo. Mais uma vez e sempre com muita alegria, gostaria de convidar vocês a rezarem a novena de Natal do Santuário. E para este ano nós preparamos uma novena muito especial, uma novena que nos aproxima também do Ano Santo. Daqui a um mês, lá em Roma, o Papa Francisco vai fazer a abertura do Ano Santo. E o tema da novena deste ano faz referência a isso: resplandeceu a luz da esperança. O livrinho da novena está disponível pelo telefone 0300 210 1210. Você pode
você aí de casa pode ligar agora mesmo para a gente. Tenho certeza que muitos de nós já preparamos o presépio em nossas casas. É hora de preparar também a novena de Natal. E o melhor Natal é o melhor, é o Natal em família. O melhor Natal é o Natal que, meditando a novena, contempla o mistério bonito deste Deus que assume a nossa natureza, a nossa condição humana. Que a novena de Natal do Santuário faça resplandecer sobre cada um de nós essa luz, a luz da esperança, a luz do Natal, a luz que é Jesus. Dirigindo nosso olhar para a imagenzinha querida de Nossa Senhora, rezemos a nossa consagração. Estenda a sua mão e com muita fé fazemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Central para recebermos a bênção final. No próximo sábado, às 18 horas, nós vamos fazer a bênção do presépio do santuário e você é o nosso grande convidado, sobretudo você aí de casa que sempre nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação. Próximo sábado, dia 30 de novembro, às 18 horas, acompanhe a bênção do presépio do santuário e viva essa alegria de celebrar o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe Aparecida, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Uma boa noite a todos e de em paz. E o Senhor da paz vos acompanhe. Graças a Deus. E agora uma salva de palmas bem bonita, Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva. Viva Cristo Rei do Universo. Viva. Viva os romeiros de Nossa Senhora. Viva. Mais palmas a Nossa Senhora. O nosso muito obrigado a você que rezou conosco pela TV Aparecida, pelos aplicativos aqui do Santuário. Continue ligadinho conosco e Nossa Senhora estará
abençoando e intercedendo por todos vocês. E agora, o nosso cântico final, logo em seguida, a bênção para os objetos de devoção. Cantemos. Jesus Cristo é o Senhor, o Senhor, o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, glória a Ti.